Olá pessoal, como vai? Tudo bem? Gente, eu estava em casa e peguei a minha lâmpada, fui ligar, ela não funcionou. Aí eu pensei, eu preciso dar um jeito nisso. E olha só, para você ver como está a minha situação. E é uma lâmpada boa, é uma lâmpada que sozinha clareia a casa toda, ela é enorme. Claro, já minha casa é pequena, mas a lâmpada é grande. Então olha só, não funcionou. E como ela não funcionou, eu pensei, vamos dar um jeito. Nós estamos vivendo num tempo de tecnologia. Gente, eu abri a lâmpada, como vocês estão vendo, essa aqui é uma lâmpada de LED. E de cara, eu já encontrei aqui um LED, que está queimado. Mas como eu vi numa fita de LED uma pessoa fazendo isto aqui e deu certo, porque isolando, né, o LED queimado para ele passar corrente, porque isso aqui, o LED ele funciona da seguinte maneira. A condução é feita em série. Então se queimar um LED, todos eles param de funcionar, tá? Então nós vamos fazer um teste, tá bom? Se eu tivesse solda, eu poderia soldar, que já resolve. Como eu não tenho solda, eu vou fazer um improviso. Eu tenho aqui na minha casa uma coisa que é 1001 utilidade. Não vou falar o nome, mas você sabe o que é. Então eu vou vir aqui. Eu peguei um pedacinho desse produto que é 1001 utilidade. Se era 1001 utilidade, antes de existir a lâmpada de LED, então agora vamos dizer que ela é 1002 utilidades. Então agora eu peguei a lâmpada de LED, mas eu preciso de mais uma coisa. Eu preciso de um pedacinho de fita isolante. Se eu tivesse um ferro de solda, eu poderia fazer a solda. É muito mais fácil, muito mais simples, né? E resolve, né? Mas eu não tenho. Então quem não tem tu, vai com tu mesmo. É de improviso que a gente vive, né? Eita, caiu ali ainda o meu pedaço de fita isolante. Olha, então eu estou pegando aqui um pedacinho de fita isolante. Vou pegar um pedacinho pequeno, né? Para não ficar aquela coisa exagerada. Eu vou pegar o pedacinho de esponja de aço, tá? Eu vou fazer um teste, gente. Eu não sei se dá certo, tá? Eu estou tentando. Peguei aquele pedacinho de esponja de aço. Agora eu vou pegar aqui. Olha só, eu vou vir aqui, deixa eu aproximar aqui para você ver. Você está vendo? Olha, eu já raspei esse LED. Então agora eu vou colar isso aqui em cima, tentando isolar, tentando fazer passar corrente. Está feito. Vamos testar agora, ver se ela vai funcionar. Tomara que funcione, né? Porque senão nós perdemos o nosso trabalho, mas ganhamos a experiência. Que tal? A partir de agora você não tem mais problemas, né? Então nós vamos aproveitar e vamos juntar todas as lâmpadas queimadas, já que a experiência deu certo. Então agora eu só vou pegar ela. E é bem importante, gente, que essas lâmpadas de LED, olha só para você ver. Isso aqui é um acrílico, é um plástico isso aqui. Então ele é muito fácil. Ó, é só pressionar. Então vamos ver como ficou. Fechado. Que tal? Temos uma lâmpada funcionando. Ô gente, então agora eu juntei todas as lâmpadas aqui da minha rua e eu vou consertar todas agora. Deixa eu mostrar para você. Olha o tamanho, olha a quantidade de lâmpadas, todas queimadas, tá? Então agora eu vou consertar todas, porque como nós vimos, dá certo.